Um TikToker aprisionado em 2027, um piloto que teria visto o futuro durante uma tempestade, ou um homem que teria encontrado seu clone enquanto destravava tubos. Fique à vontade, porque se você gosta de ouvir histórias paranormais, você está no lugar certo. Aqui estão 7 pessoas que afirmam ter viajado no tempo. Esteja avisado, você vai se perder um pouco. A primeira é a fascinante história de Soul Survivor. Tenho certeza que você já ouviu falar deste viajante do tempo que afirma ser o último sobrevivente do ano 2027. Javier é um jovem usuário do TikTok espanhol e em seus vídeos ele afirma ser um viajante do tempo, que atualmente está preso no ano de 2027 e é o último sobrevivente na Terra. Ele afirma ter acordado sozinho em um hospital em Valência, na Espanha, que não há mais ninguém com ele, que só restam edifícios e carros e que as ruas estão vazias. Sob o nome de hashtag Único Sobreviviente, Javier tem compartilhado vídeos de si mesmo em parques, igrejas, lojas, metrôs e muitos outros lugares desde fevereiro de 2021, e não há uma alma viva, mas ele ainda tem conexão e eletricidade. Inacreditável, quando as pessoas lhe perguntam como ele consegue compartilhar vídeos, ele explica que existe algum tipo de conexão entre 2021 e 2027. Bom, Javier não deve ser levado muito a sério, porque embora seus vídeos sejam muito bem feitos, sua história é bem duvidosa. Nesse momento, ele deve se sentir muito sozinho no mundo. Mas Javier não é o único que tentou enganar ao mundo para que acreditasse que ele viveu no futuro. Deixe-nos contar agora outras 6 histórias incríveis de pessoas que afirmam ser viajantes no tempo. Conheça Adam Archon. Ele é apenas mais um americano. Bem, mais ou menos. Após uma aparição perturbadora na mídia social, o homem afirma ter desembarcado a partir do ano de 2045 e possuir informações de grande importância para a humanidade. Recentemente, ele decidiu dar uma entrevista ao canal de TV Apex, que compartilha eventos paranormais ao redor do mundo e é seguido por mais de 1 milhão de assinantes. No vídeo, o homem fala de sua viagem no tempo com toda a seriedade e até faz algumas revelações chocantes. E para provar sua boa fé, ele concordou em fazer um teste de detector de mentiras. Com seu rosto embaçado, Archon declarou que nasceu em 2019 e que viajou no tempo para o passado, para informar a humanidade sobre o que acontecerá no futuro. O homem revelou que haverá uma invasão alienígena em 2028, que algumas cidades como Los Angeles ficarão completamente submersas sob as águas e que a razão pela qual ele escolheu sair de 2045 foi por conta das condições climáticas severas. Mas o que mais interessou aos inscritos da Apex TV foi a grande revelação sobre o nome do presidente dos Estados Unidos de 2045. Ele declarou que não haverá um presidente, mas uma presidenta de 37 anos de idade, que será chamada de Yolanda Reen King, e que será a neta de Martin Luther King. É difícil não acreditar quando se sabe que hoje, com apenas 13 anos de idade, a jovem já está seguindo os passos do seu ilustre avô. Yolanda carregou a bandeira várias vezes em manifestações de protesto contra o porte de armas e a violência contra os negros, mas se algumas de suas revelações parecem lógicas, outras são implausíveis, especialmente quando não se acredita no paranormal. Além disso, não há provas de que o detector funcione perfeitamente, já que os resultados são simplesmente exibidos na tela. No entanto, a cena é hilária. E embora ele tenha tido dificuldade em convencer as pessoas com suas histórias, ele fez muita gente rir. Noah Novak e Noah Novak são 2 homens, mas ao mesmo tempo a mesma pessoa. Eles afirmam ter vivenciado algo incrível, e para provar isso, decidiram dar uma entrevista à mídia para contar sua história. Novak afirma ser um viajante do tempo a partir do ano de 2030, que encontrou seu clone em 2070. Você ouviu bem, ambos os homens afirmam ser a mesma pessoa. Ele diz que o outro Noah sabia tudo sobre ele, como se sempre tivesse vivido com ele. Na época da entrevista, os dois afirmavam que Trump seria eleito presidente novamente em 2020, que a inteligência artificial governaria o mundo, que a vida em Marte seria possível, que não haveria mais carros e que Bitcoin se tornaria a principal moeda mundial. Embora todas essas revelações pareçam realistas, os dois Novaks foram recebidos com ondas de zombaria, porque a história deles se encontrava bem distorcida e bem ridícula. Esperamos que pelo menos uma de suas revelações se torne verdade, para que possam ganhar credibilidade, porque quando começam assim, parecem mais palhaços do futuro.
Alexander Smith era um homem como muitos outros. Um dia, em 1981, ele foi recrutado pela CIA para uma estranha missão ultra-secreta. Segundo ele, ele foi solicitado a viajar no futuro para o ano 2118 e a trazer provas da sua viagem de volta. Recentemente, ele decidiu compartilhar sua história com a internet e dar mais detalhes. Ele então gravou um vídeo com seu rosto descoberto e com provas irrefutáveis e tangíveis. Uma foto da cidade para onde ele foi. Em um vídeo que foi visto milhares de vezes, o homem de cabeça raspada mostra uma imagem desfocada de uma cidade, mas não especifica como ele chegou lá. Parece mostrar grandes edifícios verdes, de formato estranho. Smith alegou que a imagem era de má qualidade devido à distorção durante a viagem. De acordo com ele, a foto original foi confiscada pelo governo. Embora alertando para as muitas ameaças à raça humana, o homem alegou que em meados do século 21, a Terra será invadida por alienígenas. Smith também chamou os habitantes da Terra para lutar ativamente contra o aquecimento global, o que, segundo ele, causou estragos no futuro. Alexander disse que, ao gravar este vídeo, ele estava arriscando sua vida porque a CIA o estava procurando ativamente para divulgar dados secretos. Ele afirmou que atualmente vive escondido para que não possa ser encontrado e que fez o vídeo para garantir que todos soubessem disso antes de ser pego e morto. Agora que ele cumpriu sua missão, não deveria estar em um manicômio ou um hospital psiquiátrico? O que você acha? Robert Victor Goddard foi oficial sênior da Força Aérea Real durante a Segunda Guerra Mundial. Um dia, em 1935, Goddard decidiu sobrevoar um aeródromo abandonado não muito longe de Edimburgo. Mas durante o voo, o piloto encontrou uma violenta tempestade. Ele foi pego em estranhas nuvens marrom amareladas que quase causaram um acidente. Goddard perdeu o controle do seu avião, que começou a descer em espiral em direção ao solo. Enquanto tentava evitar o acidente, o piloto se dirigiu para o aeródromo mais próximo. Mas quando ele estava prestes a chegar, a tempestade desapareceu de repente, deixando um sol brilhante. Robert Goddard foi capaz de retomar seu voo, mas percebeu que o que ele estava sobrevoando não era nada parecido com o que ele havia visto antes. O piloto notou que os hangares haviam mudado estranhamente. Eles haviam se tornado diferentes. Eles agora abrigavam 4 aeronaves. 3 eram biplanos que pareciam familiares, mas estavam pintados de um amarelo estranho. E o 4º era um monoplano, que a RAF não deve ter tido em 1935. Quanto à mecânica, eles usavam um macacão azul, enquanto a mecânica da RAF usava marrom. Ele também ficou surpreso que nenhum dos mecânicos presentes no dia tivesse notado enquanto ele voava a baixa altitude. Esta experiência foi muito perturbadora para nosso piloto, que pensava que estava no chão. Ao deixar a área, Goddard novamente encontrou a tempestade, mas conseguiu sair em segurança e voltar para Andover. O surpreendente é que 4 anos depois, a RAF começou a pintar seus aviões de amarelo e usar os uniformes que Goddard tinha visto durante seu voo. Para o futuro? Então, Goddard foi ou não a causa dessa mudança? Foi realmente uma viagem para o futuro ou apenas uma alucinação? Eu diria que a tempestade foi talvez violenta demais. E você? Tenho certeza de que você já viu esta foto online, mas nunca ouviu falar da sua história. Gostaria de saber? Tudo bem, mas tenha cuidado, porque vamos fazer uma pequena viagem no tempo. Não se preocupe, será uma viagem muito curta, pois voltamos ao início dos anos 2000, precisamente em outubro de 2000, quando um certo John Titor aparece em uma foto. Publicando elas em fóruns que tratam de viagens no tempo, o homem alegou ser do ano de 2036. Você pode dizer que a foto, tirada no Canadá, data dos anos 40, considerando a roupa dos homens que a compõem. Você pode ver uma grande multidão de pessoas que parecem estar observando algo. No lado direito da foto, destaca-se um homem vestido com roupas do século 21, e é John Titor. Usando óculos escuros, uma camisa e um moletom, o homem estava segurando o que parecia ser uma Polaroid. Ele alegou ser um soldado recrutado pelo governo como parte de um programa ultra-secreto para retornar a 1975 e recuperar um computador IBM 5100. Ele diz que havia feito uma breve escala no
no ano 2000 para visitar sua família e aproveitou a oportunidade para gentilmente nos informar sobre algumas previsões. Entre outras coisas, ele disse que em 2015 teria uma guerra civil nos Estados Unidos e que ela dividiria a Constituição americana em 5 unidades separadas. A análise da foto revelou que ela não tinha sido tocada, o que só aumentou as crenças em torno dessa questão. Apesar disso, outras pessoas discordaram de suas declarações e acharam que se tratava de uma grande farsa. Para eles, este John Titor estava simplesmente à frente do seu tempo. Eles também tinham contraprova. Os óculos eram muito parecidos com os usados pela atriz Barbara Stanwyck no filme Bane, em 1941. A camisa era, na verdade, uma bela camisola de lã que estava muito na moda na época, e era apenas um cardigan, uma peça de vestuário usada pelos homens nos anos 40. Quanto à câmera, era uma Kodak. Você achou essa história confusa? Isso é normal. Você não é o único. O caso de Titor continua sendo um dos mais cativantes e populares eventos paranormais do mundo, comentado por especialistas muito sérios. Em 2006, um sueco chamado Håkan Nordqvist estava em sua cozinha. O jovem de 36 anos queria consertar seu lava-louça entupido. Tendo que torcer e girar para alcançar os tubos no fundo, Håkan descobriu um túnel escondido em sua casa. O túnel foi iluminado por uma luz estranha, e ele decidiu passar por ela. E uma vez fora do túnel, percebeu que havia viajado no tempo para o futuro. Ele então encontra uma versão mais antiga de si mesmo, já que os dois homens são exatamente iguais e têm a mesma tatuagem no braço. Esse homem explica a si mesmo que estavam em 2042. Håkan então decide gravar um pequeno vídeo do que está vivenciando, para provar suas reivindicações quando retornar em 2006. Håkan voltou então ao seu próprio tempo e levou consigo o famoso vídeo, no qual os dois homens podem ser vistos se divertindo. Se ele conseguiu convencer milhares de pessoas com essa história sórdida, os céticos não acreditaram, apoiando o fato de que ele foi criado com fins publicitários para um fundo de pensão. Então Håkan fez sua viagem para o futuro por nada. Pena que ele teve que fazer uma longa viagem. Mas ao menos ele vai saber o que está acontecendo debaixo da sua pia. O que você achou dessas histórias incríveis? Fale pra gente o que você pensa nos comentários. E se gostou do vídeo, não se esqueça de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações.